Há dores que entram no corpo como facas, e há dores mais profundas, dores que não entram, dores que já vivem dentro de nós. A pior de todas talvez seja esta: ver sofrer alguém que amamos, porque quando o amor é verdadeiro, a fronteira entre duas almas começa a desaparecer. A dor deixa de ser dele, a dor deixa de ser dela, passa a ser nossa. E então existimos impotentes. Observamos lágrimas que não podemos secar, feridas que não podemos fechar, noites que não podemos atravessar por eles. E cada sofrimento que lhes toca a pele encontra também morada dentro do nosso peito. Há quem diga que cada pessoa carrega apenas o seu fardo, mas quem ama sabe que não é verdade. Quem ama carrega também o fardo dos outros, em silêncio, sem pedir reconhecimento, sem sequer escolher fazê-lo, porque amar é precisamente isso: aceitar que o coração já não pertence apenas a si mesmo. E depois existe outra dor, talvez ainda mais cruel: a perda, a ausência, o momento em que alguém parte. Porque quando amamos verdadeiramente, não perdemos apenas uma pessoa, perdemos também uma parte de nós, uma parte que vivia naquele olhar, uma parte que respirava naquela presença, uma parte que só existia porque aquela pessoa existia. E quando ela desaparece, não fica apenas um lugar vazio ao nosso lado, fica um lugar vazio dentro de nós, um quarto abandonado da alma, uma porta que continua aberta para alguém que já não regressa. E é nessa escuridão que muitas vezes nasce a culpa. A culpa que sussurra durante a noite, a culpa que pergunta: e se eu tivesse feito mais? E se eu tivesse compreendido antes? E se a dor deles for consequência das minhas falhas? A culpa é uma sombra paciente, alimenta-se do amor, porque só se sente verdadeiramente culpado quem teria dado tudo para evitar o sofrimento do outro. Mas existe uma tragédia escondida nessa culpa. Ela faz-nos acreditar que somos omnipotentes, que tínhamos o poder de impedir a dor, que tínhamos o poder de impedir a perda. E nenhum humano possui esse poder. Nenhum. Podemos amar, podemos proteger, podemos permanecer, podemos estender a mão, mas não podemos viver a vida pelos que amamos. Não podemos sofrer por eles para os libertar, não podemos morrer por eles para os salvar. E talvez seja essa a lição mais amarga da condição humana. Amamos sem poder proteger totalmente, cuidamos sem poder curar tudo, permanecemos sem poder impedir todas as partidas. Talvez por isso o amor seja tão sagrado, porque continua a existir mesmo sabendo que pode perder tudo, continua a oferecer-se mesmo sabendo que pode ser ferido, continua a abrir os braços mesmo sabendo que um dia ficará vazio. E talvez a prova maior do amor não esteja na felicidade, talvez esteja nesta dor silenciosa, nesta capacidade de sofrer pela dor do outro, nesta capacidade de continuar a amar mesmo quando uma parte de nós já partiu com quem amávamos. Porque há perdas que levam pessoas, e há perdas que levam pedaços inteiros da nossa alma. Mas o amor permanece, mesmo entre ruínas, mesmo entre culpas, mesmo entre ausências, como uma pequena chama, frágil, ferida, solitária, mas ainda viva. E então gritamos: não partas, não partas, não partas, fica mais uma hora, fica mais um minuto, fica mais um segundo, fica. Porque não és apenas tu que partes, parte de mim contigo, e eu não quero ficar mais fragmentado, eu não quero ficar mais dividido nesta existência. Já nascemos longe da unidade,
Já chegamos ao mundo separados, separados dos outros, separados de nós mesmos, separados de algo antigo que mal sabemos nomear. E cada perda, cada despedida, cada ausência arranca mais um pedaço, leva mais uma parte, deixa mais uma fissura. Eu olho para os destroços que se acumulam dentro de mim e penso: quanto resta? Quantas partidas pode um coração sobreviver? Quantas ausências pode uma alma suportar? Quantos nomes podem desaparecer antes de já não sabermos quem somos? Porque há momentos em que o medo da perda já não é apenas perder quem amamos. É desaparecer com eles. É sentir que a pessoa leva consigo uma versão inteira de nós, uma versão que nunca mais regressará. E então suplicamos: fica, só mais um instante, só mais um olhar, só mais uma palavra, só mais um abraço. Porque já me sinto feito de demasiadas despedidas, de demasiadas cicatrizes, de demasiados pedaços espalhados pelo caminho da vida. E tenho medo. Medo que um dia a fragmentação seja tão grande que já não reste ninguém para juntar os pedaços, que já não reste ninguém para recordar a forma original daquilo que fui, que já não reste ninguém para regressar à unidade que procuro desde o primeiro dia. E talvez seja por isso que dei tanto amar. Porque amar é entregar partes de nós, é viver e existir, vezes sem conta, ao momento em que algumas dessas partes partem para sempre. E gritamos: não partas, não partas, não partas, fica! Fica mais uma hora, fica mais um minuto, fica mais um segundo. Não me partas! Porque partes de mim, parte contigo, e eu não quero ficar mais fragmentado, eu não quero ficar mais partido desta existência. Já por si, tão longe da unidade, tão longe daquilo que um dia fomos, tão longe da inteireza que a alma recorda sem conseguir alcançar. E cada perda leva mais um pedaço, cada despedida abre uma nova fenda, cada ausência deixa um lugar vazio onde antes existia vida. E eu vou ficando para trás, espalhado, disperso, como um espelho antigo que se partiu tantas vezes que já não sabe qual era a sua imagem original. Há pedaços meus naqueles que partiram, há pedaços meus naqueles que sofrem, há pedaços meus enterrados em palavras que nunca disse, em abraços que nunca dei, em momentos que pensei eternos e desapareceram como pó levado pelo vento. E talvez seja essa a verdadeira tragédia do amor. Não o sofrimento, não a perda, mas a fragmentação. Porque cada pessoa que amamos leva consigo uma parte da nossa alma. E quando parte, não leva apenas as suas memórias, leva também os lugares onde nós habitamos dentro dela. E então ficamos mais pequenos, mais vazios, mais dispersos, perguntando ao silêncio quantos pedaços ainda nos restam, quantas perdas ainda cabem dentro de um coração, quanto mais pode uma alma partir sem desaparecer completamente. Porque eu sinto medo, não da morte, não da dor, mas deste lento desfazer de mim mesmo, desta erosão invisível que cada adeus deixa para trás, até o dia em que talvez já não resta um homem. Apenas fragmentos, 1000 fragmentos espalhados pelos caminhos daqueles que amei. E talvez seja por isso que imploro: fica, não por ti, por mim. Porque cada vez que alguém que amo sofre, sou eu que sangro. E cada vez que alguém que amo parte, sou eu também que parto um pouco.